Vendo 670 hectares de campo na região de Encruzilhada do Sul. Propriedade especialíssima para plantio de eucaliptos, libera em torno de 60% da área. Muito boa também para pecuária, com boas aguadas, relevo típico da região. É um campo que não tem benfeitorias. É uma região tradicional no reflorestamento. O valor deste imóvel é R$20 mil por hectare. O proprietário aceita permuta em até 50% do valor. Tratar com Feline no WhatsApp 51997 147429. Somos especialistas em propriedades rurais.